Ontem à noite teve partida válida pela Copa do Nordeste no estádio Lindolfo Monteiro, em Teresina. O repórter Herbert Henrique conta pra gente como foi o jogo entre Altos e Maranhão. 10 minutos de partida. Altos ataca pela esquerda. Bola na área. Quem domina com categoria é Marcelinho. Chute certeiro, balançando a rede do bode Gregório, como é chamado no futebol maranhense. Tá aí o gol de Marcelinho. Altos 1, Maranhão 0. Segundo tempo, com 3 minutos de bola rolando. Gol do Maranhão. Bola na área do Jacaré. Clecione sobe mais alto que todo mundo e empata a partida. No placar, Maranhão 1, Altos também 1, gol de Clecione. Nos acréscimos da partida, Altos deixa escapar a vitória. Lance de Roger Gaúcho pela esquerda. A bola chega na área, mas é chutada para fora. Final no Lindolfo Monteiro, Altos 1, Maranhão também 1. E sábado tem futebol ao vivo na TV Cidade Verde. Para a sexta rodada do Piauiense, com River e 4 de julho, e tome rivalidade. O River quer garantir com folga a vaga na semifinal, já o 4 de julho busca vitória para seguir vivo. É Galo e Gavião Colorado, neste sábado, às 4 da tarde, ao vivo e com informações quentes de outros 3 jogos simultâneos. Campeonato Piauiense de Futebol é com a Cidade Verde. Oferecimento, Armazém Paraíba, Virtex Telecom, Gelta, sua concessionária Fiat, Governo do Piauí. Neste final de semana, a Sociedade Esportiva de Picos volta a enfrentar o time do Altos em partida válida pela sexta rodada do Campeonato Piauiense. Em 5 jogos, a SEP acumula apenas 1 ponto. O jogo do Zangão contra o Jacaré acontece em Oeiras, no estádio Gerson Campos, já que o Elvídio Nunes ainda não foi liberado pela FFP. O último jogo do time picoense na primeira fase da Série A do Campeonato Piauiense se aproxima. A SEP já entra em campo neste sábado, dia 17 de fevereiro, para enfrentar o Altos. Mesmo não estando em uma boa fase, já que o Picos segue na lanterna do Grupo A, o time luta para conseguir um bom desempenho. A nossa expectativa é de fazer um bom trabalho agora nessa semana de treinamento que a gente teve com o treinador e aproveitar o máximo de chance possível para absorver tudo até o jogo, para a gente fazer uma grande partida e conseguir tirar a SEP do rebaixamento, que é o que a gente agora almeja, que é o que a gente vai tentar fazer de tudo para tirar a SEP do rebaixamento, para deixar o clube onde a gente pegou. Caio, volante e autor de um dos gols da SEP na última partida contra o 4 de julho, fala das expectativas para esse último embate. Que a gente possa fazer um bom jogo e ir em busca do objetivo, que é os 3 pontos, independente da nossa situação que a gente está passando, mas a gente está trabalhando forte para que a gente possa sair com o objetivo, que é os 3 pontos. Mesmo que o time vença a partida, ainda assim não irá sair da lanterna do grupo. O máximo que o Zangão pode chegar é aos 4 pontos e não seria suficiente para ultrapassar ninguém na tabela, já que o terceiro colocado é o 4 de julho, que tem 6 pontos. O time de Pico chegou a fazer boas apresentações, mas deixou escapar pontos preciosos e levar gols importantes já no final da partida. Até o momento, a volta da SEP para a Série A foi marcada por derrotas e apenas um empate. Gilmar Bahia não entrou em campo no último jogo, pois estava suspenso. Ele já havia recebido 3 cartões amarelos, mas avalia o desempenho da equipe. Sabemos, né, da situação que nós estamos, né, mas a gente tem um time bastante inteligente, um time bastante maduro, né, tem alguns atletas já carimbados também. Sabemos que não vencemos ainda na partida, no campeonato, né, mas nós temos muito futebol, né, nosso time é muito bom. Sabemos que alguns resultados não veio através de detalhes, né? Mas eu tenho certeza que nesse sábado a gente vai fazer de tudo para que a gente possa buscar nossa primeira vitória dentro de casa, que é o mais importante para a equipe da SEP. O time está treinando em um campo de pequeno porte no bairro Belo Norte, já que a casa do Zangão segue interditada. Finalizada essa fase de grupos, a segunda fase será com confrontos diretos no formato mata-mata. O treinador da SEP, Felipe Souza, pontua as dificuldades que o time vem enfrentando. Obviamente que entendia a dificuldade do campeonato, né? Caímos no chamado Grupo da Morte, onde tem 2 grandes equipes aí disputando campeonatos importantes, que é Altos e River. A gente vem sofrendo com algumas situações, principalmente bola parada defensiva.
onde a gente trabalha muito, mas é como eu falei, a gente ainda tem 3 jogos, né? Estamos trabalhando principalmente em cima desse quesito. Felipe ainda reconhece que o time não está em um bom momento, mas que segue na luta para reverter a situação. A gente está treinando há quase 15 dias num campo pequeno, né? De um minicampo. Então dificulta um pouco o trabalho para os jogos, mas como eu falei para os atletas, acabei até de conversar com eles ali. A dificuldade que a gente tem, as condições que a gente tem, a gente tem que sair dessa situação com o que a gente tem, porque no dia do jogo ninguém quer saber se você treinou bem, se não treinou, todo mundo vai cobrar um resultado e a gente precisa conquistar. Trago para você no telão do Jornal de Picos, horário dos jogos desta sexta rodada do Campeonato Piauiense. No sábado, dia 17, a partir de 4 horas da tarde, no estádio Albertão, você confere River contra 4 de Julho. No mesmo horário, na primeira capital do Piauí, no interior, lá no estádio Gerson Campos, em Oeiras, o Picos vai estar recebendo o Altos. Estádio Tibério Nunes, em Floriano, no domingo. A partir de 4 horas da tarde, você vai ter o Coriçabá recebendo o Tubarão, de Parnaíba. No domingo também, no mesmo horário, no estádio Gerson Campos, em Oeiras, novamente, na capital da fé, o Cachorro Louco, dessa vez, vai estar recebendo o Fluminense. Atualização, como é que está a tabela do estadual diante desses últimos jogos com os jogos da quinta rodada? No grupo A, o River, o Galo, segue aí isolado na liderança do grupo A com 12 pontos acumulados, seguidos do Altos com 10 pontos, 4 de Julho com 6 pontos e infelizmente na lanterna está lá o Zangão com apenas 1 ponto acumulado em 5 jogos. Já no grupo B, o Cachorro Louco Oeirense também lidera o grupo B com a mesma pontuação do Galo, com 12 pontos. Parnaíba, na segunda posição, com 10 pontos, o Fluminense com 7 pontos e o Coriçabá na lanterna, zerado. Até agora, o time de Floriano não conseguiu marcar nenhum ponto. Cobertura completa, você sabe que tem no cidadeverde.com Picos. É Picos conectada 24 horas e você sabe que Campeonato Piauiense é com a emissora oficial, a sua TV Cidade Verde.